rotina normal. Com o passar dos meses, algumas das moças começaram a sentir-se estranhas. Porém, para a surpresa de alguns, 5 das 6 moças descobriram que estavam grávidas, todo do mesmo rapaz, o dono do circo. Ao descobrir tal coisas, alguns pais ficaram inconformados, pois naquela época isso era uma das maiores desonras para a família e sinal de vergonha para a filha. Alguns pais já estavam dizendo que após o nascimento do bebê, a filha iria para outra cidade, e outros que a criança seria entregue ao orfanato. E assim foram sendo decidido o futuro dos filhos e das mães. E o tempo passa